Salmos 4. Responde-me quando eu clamar, ó Deus da minha justiça. Na angústia me destes largueza. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Filhos dos homens, até quando convertereis a minha glória em infâmia? Até quando amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei que o Senhor separou para si aquele que é piedoso. O Senhor me ouve quando eu clamo a Ele. Irai-vos e não pequeis, consultai com o vosso coração em vosso leito e calai-vos. Ofereceis sacrifícios de justiça e confiai no Senhor. Muitos dizem, quem nos mostrará o bem? Levanta, Senhor, sobre nós a luz do teu rosto. Pusestes no meu coração mais alegria do que a deles no tempo em que lhes multiplicam o trigo e o vinho. Em paz me deitarei e dormirei, porque só tu, Senhor, me fazes habitar em segurança.